Guga! É o Guga! Vai, Guga! Tudo!
todo o amor que tu tens ao meu rosto. Sobrancelhas ramalhudas, olhos à flor do rosto. Vou entrar no talho, logo pedir um vestido. Não queriam farinheiro e morcela, mas um paio dos mais compridos. E lá foram para casa, as compras todas feitas. Passaram aí às compras segundas, quartas e sextas. E as outras semanas, todas elas invejosas, de não levarem na cesta. Coração não há de xisto. Para os dias chegados, Pibi. Ataca a mão e a atenção que está na gente a marcha. Anda alegre se puderes, que a terra cá te comer. Coração apaixonado, como o meu ainda não vi. Trago o meu peito abraçado, com saudades de ti. Aqui em Campo Maior sinto mais português. Fui ao cemitério santo, sem susto algum entrei. Engenhei na sepultura. Uma vez se tu já lá tinhas entrado. Vai, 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 vai
mal penteado. E os sovacos mal cheirosos. Tinha as unhas mal pintadas, da cor de salmão, para tapar a porcaria e poupar no sabão. Quando passam pela gente, é um cheiro de desmaiar. São alérgicas à água quente. Tomar banho, nem pensar. Têm as unhas grandes para tirar os macacos. As dos pés e da ida. Nem servem os sapatos. Cada um do seu tamanho. Cada vez que dava ao cu, ouvia-se um barulho estranho. Levava saia encarnada, saiote de pano cru. Toda ela se bandeava para lhe ver o... Tinha cá uns airbags que não fazem uma ideia. Parecia a Xixiolina quando veio à Assembleia. E quando vai para a praia? Com aquele fidental, o seu elegante traseiro parece a porta de um quintal. Está tudo bem, mexido e lá recolhido. Está dito, está dito. Calha, tu não podes montar, que eu é que te dou. Já sei que a tua mãe ralha por saíres à noitinha, já que não comes a palha, há de comer a farinha. Ficava até à noitinha a malhar-te na pele, mas olha que na pocilga é que usas o organele. Se a boca te sabe a fela, por mim não tenho receio. Vou-te levar ao ferreiro para ele pôr o freio. Amigo, não sei, vou-te coçar o cozinho com a unha grande. Isto está a ficar feio. Vou acabar com o nosso fado. Que esta gente te perdoe, tu por mim estás perdoado. Olha, olha, vou cumprir o teu recado. Desculpa de tanta asneira ou se fui mal educado. Foi tudo uma brincadeira. Terminamos a desgarrada para não haver perigos. Para sermos como antes, verdadeiros amigos.